Como é que está a confusão lá? Que confusão que é do pênalti? Ainda falei que ele toca aqui, ó, mano. Ele dominou, cara. Tá bem nesse ponto, liga! Batuzi pra ver o Pedro do campo? Que confusão por causa do pênalti. Olha o Dogrete, Miguel. Cadê? Você tá bravo? Põe pra fora, ô Giovanni, põe pra fora, Giovanni. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui o deles aqui, ó. Não. Culpa foi sua, Dogrete, você que falou. Você tá aqui de fora, mano. Você falou que é por culpa do juiz, Dogrete.